Olá pessoal, aqui é o Carlos Martins para mais um giro de mercado em 5 minutos. Dessa vez para o dia 20/5/2014, com os fechamentos do dia 19. Ibovespa com mais uma queda, 1,1%. Ele perde aqui a linha dos 53.500 pontos, tá vendo? E ele tem agora só essa linhazinha aqui dos 53 mil, né? 53.050, 53 mil. Se perder os 53 mil, ele abre projeção aqui para os 52.100. Não sei se dá para perceber, mas tem o que parece ser um ombro, cabeça, ombro em formação, tá? Para essa figura se confirmar, ela vai precisar chegar aqui nos 53 mil, depois subir de novo aqui para casa dos 53.954. Daí uma nova queda com a perda dos 53 mil levaria a o teste aqui abaixo de 1.300 pontos, então seria um pouco abaixo dos 52 mil, né? Dá lá nos 51.800 pontos. Mais ou menos nesse meião de volta aqui. Tá? Se essa figura se confirmar, ela vai jogar o Ibovespa de volta para essa área de indefinição que ele ficou bastante tempo, praticamente o mês de abril todo. Então fica aí esse viés, e o fato dele estar abaixo dos 53.400 pontos no fechamento também já ajuda a botar o viés um pouquinho mais para baixo. Se ele perder direto aqui a linha dos 53 mil, aí a projeção não vai até os 51.800, a projeção vai até os 52.130, que é a linha azul aqui mesmo, tá? Porque aí não tem figura de ombro, cabeça, ombro. Para cima o suporte fica nos 54.400 mesmo. A Banco do Brasil, que está caindo 0,67% hoje. Deixa eu abrir aqui, ó. Tá bem na bordinha da área densa do triângulo, né? Tinha a projeção aqui dos 25 e 47. Tá vendo? Tem o 25 e 20 aqui também do Fibonacci, né? Com 2301 aqui como suporte. Ele está aqui nessa área densa. Ficar dentro dessa área densa não desmonta a projeção, tá? Se ele ficar acima da área densa é uma projeção rápida. Se ele ficar por dentro da área densa é uma projeção mais lenta, mas as duas apontam para a mesma projeção. 25,47, que eu estou usando 25 e 20 aqui pelo fato de ter uma resistência do Fibonacci bem no meio do caminho. Se ele perder essa área densa para baixo, aí sim entra na indefinição, que na verdade é o que ele está fazendo já faz quanto tempo, hein? Já são 30 dias praticamente de pregão, né? Um mês e meio que ele está nessa região aqui dos 20, dos 23 até os R$ 25. Então, se ele perder aqui na área densa, ele vai ficar mais um tempo ainda nessa região sem projeção de novo. Tá? É isso que o Banco do Brasil tá desenhado aí. Se ele conseguir se manter acima da linha da área densa do triângulo, pelo menos a projeção dos 25 e 20 vai andando. E se perder os 23, né, a gente já sabe, a projeção é 21. Aqui a Vale, que deu uma bela numa voltada, largou outro gap para trás, para variar. Ela largou outro gap para trás. Ela tem aqui um triângulo praticamente desenhado, né? E hoje se rompe para baixo daqui, e a projeção disso fica sendo em R$ 3 a partir da metade do caminho para baixo. A projeção é praticamente batendo esse fundo aqui de novo, batendo o suporte dos 24,88, tá? Ela perdeu tudo, né? Perdeu 27,73, saiu da área densa que largou. Só esse gap para trás. Pode ser que ela vá fazer algum pullback aí para testar aqui o 27,50, só para fechar o gap e depois continuar caindo. Mas ela montou, ela saiu, né, dessa expectativa positiva que a gente estava dela testar direto aqui os R$ 30. Tá? Saiu esse ombro aqui no ombro, cabeça, ombro invertido, já está bem desconfigurado, bem descaracterizado. Essa figura aqui está praticamente morta, só por um milagre agora ela revive, que fora tudo que ela está projetando, ela teria que andar na contramão rápido para subir aqui para os R$ 30, para dar tempo ainda dela subir até os 35. Tô achando que isso aqui já foi pro beleléu. Já pro outro lado, como ela está rompida para baixo aqui, ó, imagine essa linha de tendência para os dois fundos, rompida para baixo já, tá vendo? Então, ela abre essa projeção para testar o fundo de novo. Claro que a gente tem no meio do caminho aqui o 25,70, que é o outro fundo, né? Tem o primeiro fundo aqui, depois tem o outro fundo. E depois tem o 24,88. E viés negativo para Vale.
Vamos falar da Petro, que também caiu hoje, caiu menos, né? 0,61. Adivinha, na mesma região que ela está já faz algum tempo, acima da linha do 17,82. Né? Ela tem ainda o 17,43, que seria o suporte mais forte. Tá? Se ela perder isso daqui, ela tende a segurar no 17,43. Tem um vãozinho aqui que é onde tinha o gap inicial, até o 16,98. Se ela perdeu o 16,98, aí sim ela volta para essa outra região de baixo, que vai aqui desde a casa dos R$ 15,10 até os R$ 17. Tá? E se ela perder esse 15,10, aí ela começa a voltar para parte de baixo aqui, aí é outra lógica. Mas nessa lógica que ela se colocou aqui, a gente tem o 17,43 como suporte, 17,82 mais imediato, né, que ela até testou hoje na mínima do dia, 17,82. E para cima ela teria que romper o 18,83, que está bastante longe agora, né, está aí mais de 4% para cima do preço atual, para poder fechar o gap no 19,13. Se fechasse no 19,13, tem R$ 20. Então a Petro está bem travada aqui nessa região dos 17. Se ela perder isso aqui, ela vai voltar ao viés de baixa. E para encerrar, vamos falar do Dow Jones. O Dow Jones que vem subindo hoje, né, 0,12%. Tá, ele deu uma barrigada aqui dentro da área densa, agora voltou, tá sentadinho do lado de fora. Né? Essa região aqui é uma região de indefinição. Então, o que esse gráfico está apontando é que o Dow Jones deve continuar em torno aí dos 16.500, 16.700 pontos algum tempo e fazer uma nova figura com novas projeções para se decidir o que ele vai fazer. Por enquanto está sem projeção. Agradeço muito a presença de todos e até o próximo giro de mercado em 5 minutos.